Olá! Começamos com uma ótima notícia que vai aquecer a economia da cidade. Rio Preto será sede do Congresso da Sociedade Brasileira de Hipertensão em 2018. O anúncio foi feito nesta segunda-feira no gabinete do prefeito Edinho Araújo. E o repórter Daniel Martins acompanhou a coletiva. É isso mesmo, Daniel? É isso mesmo, Marisa, mas ainda teve mais. Além de ser anunciado esse Congresso da Sociedade Brasileira de Hipertensão, outros dois eventos médicos programados para o ano que vem também foram anunciados aqui. Um na área de dermatologia e outro na área de oftalmologia. Eu conversei com pessoas que estão envolvidas na organização, vamos ouvir o que elas disseram. É o potencial de São José do Rio Preto na área médica, a posição geográfica da nossa cidade, acesso fácil, rodovia, aeroportos, hotéis, restaurantes, tudo converge, tudo contribui. E Rio Preto, a prefeitura, a iniciativa privada, unidos em favor do desenvolvimento, geração de emprego e de renda. Grandes congressos em Rio Preto. Trazer congresso para uma cidade não depende só de você ter uma bela estrutura na medicina. Você precisa ter uma estrutura grande da própria cidade. A rede hoteleira, restaurantes e assim por diante. E Rio Preto está se preparando ou se preparou para isso, anfiteatros. Então, para a saúde de Rio Preto é fundamental. Um turista gasta 304 dólares por turista, por dia, num evento, em qualquer evento de negócios. Então veja a importância disso para a cidade. Trazer um evento de hipertensão para cá, ganhando de cidades maiores do que Rio Preto. Trazendo para cá gera toda uma outra demanda que outros setores vão vir atrás. Isso é muito importante para Rio Preto e a gente está muito feliz por isso. Fundamental a importância de ter um congresso de ordem nacional com relações internacionais que sejam realizadas aqui em Rio Preto. O aspecto principal é que o Brasil, no 2020 ou 2030, será o sexto país de idosos do mundo. E o que mais vai matar, as doenças que mais vão causar óbito, são as doenças cardiovasculares, seguidas da insuficiência cardíaca e insuficiência renal, que tem na sua base a hipertensão arterial. Que é um evento de alta tecnologia dentro da dermatologia, sobre os procedimentos, sobre a aplicação dos lasers e a aplicação de tudo aquilo que tem de atual nos tratamentos dermatológicos. Então, desse modo, nós temos aqui a presença sempre de colegas nacionais, de norte a sul, como também internacionais, que vêm tanto ministrar os seus conhecimentos, como também adquirir novos conhecimentos. Rio Preto já é referência dentro desse tipo de congresso. O Congresso de Oftalmologia da Sociedade Caipira de Oftalmologia, que é uma sociedade que representa em torno de 5 mil oftalmologistas do interior do estado de São Paulo. O que a gente faz são discussões de casos. A gente pede casos para todo o interior de São Paulo, que é uma coisa super prática. Residentes aprendem demais porque está mostrando o que é o atendimento oftalmológico na sua prática. E para o setor de educação na área de medicina? Olha, a gente sabe que nós temos um protagonismo na área de educação médica. Hoje, Rio Preto, nós lideramos aí o consórcio Caipira de Faculdades, que é um grupo de 8 faculdades, então nós teríamos condição de trazer outras faculdades assim, para participar dos nossos eventos, né? Bom, o Congresso da Sociedade Brasileira de Hipertensão será realizado, portanto, em agosto de 2018, entre os dias 9 e 12 de agosto, e já estão programados também um evento médico na área de dermatologia para o mês de maio e um evento na área de oftalmologia para o mês de junho. Daniel Martins para o Boletim Informativo. E agora o nosso assunto é educação. A Escola Municipal Deputado Arlindo dos Santos promoveu um evento em comemoração ao mês do folclore. Durante todo o mês, os conteúdos foram trabalhados e resultaram aí em jogos e apresentações de dança que mudaram a rotina dos alunos. Confira a reportagem especial de Ademir Terradas e Marcos Morelli.
Cantigas, danças, jogos, lendas e a culinária foram os temas das aulas apresentadas pelos professores da Escola Municipal Deputado Arlindo dos Santos desde o início do mês. A classe da professora Mariana ensaiou coreografia inspirada na catira. E a escolha foi feita por eles, por ser uma dança ritmada, por envolver pés e as mãos, e a turma que acabou escolhendo mesmo. Qual a importância de ter esse tipo de atividade dentro da escola? A importância da atividade extracurricular para o contexto escolar é a criança se envolver. Porque o mundo é muito mais do que o papel, muito mais do que o lápis, muito mais do que o material didático em si. Já a turma do terceiro ano apresentou aos colegas o tradicional jogo Escravos de Jó, como explica a professora Ana Luísa. Eles gostaram muito, mesmo porque são atividades que envolvem agilidade, concentração. Lida também com o público, porque eles apresentam para as outras crianças. Então, eles adoram. A coordenadora pedagógica, Aida Regina, falou sobre a importância da inclusão desse tipo de atividade na rotina dos alunos. A escola não tem que cumprir só os conteúdos disciplinares previstos na grade curricular tradicional. Trabalhar folclore envolve o conhecimento da sociedade na qual a gente está inserido. Envolve arte, música, dança, comida típica, tradição, história, localização. Isso tudo compõe o aluno como ser humano. Segundo o diretor da escola, as atividades extra-classe são comuns na unidade de ensino. Uma classe por semana faz uma apresentação cultural interna, é algo simples, mas tudo feito com muito carinho, com ensaio, onde as crianças vão apresentar uma música, uma dança, recitam um poema. Uma turma do terceiro ano participou também de uma aula no refeitório sobre a história do arroz doce, prato tipicamente brasileiro. A receita preparada durante a aula foi servida aos alunos após eles assistirem a uma apresentação do ator e contador de histórias, Tiago Augusto Lima. O Dia do Folclore é comemorado em 22 de agosto. Nós ficamos por aqui. Este boletim de notícias da cidade é uma parceria da Secretaria de Comunicação com a TV Rio Preto. Tchau, até a próxima.